Oi, gente, tudo bem com vocês? O meu nome é Clara e bem-vindos ao meu canal. Hoje é um dia especial, porque hoje, dia 9 de abril de 2021, acabou de ser relançado. Na verdade, foi lançado o álbum Fearless, Taylor's Version, um dos álbuns da minha cantora favorita, Taylor Swift. Caso vocês não conheçam ela é um pouco famosa. Pra quem não sabe, a Taylor, ela tá regravando os álbuns antigos dela pra ela obter o total direito sobre o trabalho dela, porque ela só tá recebendo pelos direitos de compositora. Se você quiser saber mais detalhes sobre isso, vou deixar um link aqui com alguma thread no Twitter, alguma coisa para você saber exatamente o que tá acontecendo. Mas o que é importante é que agora, regravando os álbuns dela, a Taylor vai ser dona de 100% do seu trabalho. E isso é incrível, por muitas razões. E hoje ela lançou a primeira versão nova de um dos álbuns dela, Fearless, que também acontece que é o álbum feminino de country mais premiado da história. Esse álbum foi muito aclamado, ele é muito bom. Ele foi lançado em 2008, a versão original dele, mas essa versão nós vamos deixar no passado, porque agora só vamos dar stream na versão da Taylor, que é o que eu vim fazer aqui hoje. Hoje eu vim reagir às músicas regravadas. Eu ainda não escutei o álbum, obviamente, por isso que eu deixei para reagir aqui com vocês. E eu não sei se vocês vão curtir muito, porque hoje eu não vou falar sobre livros, hoje eu só vou surtar aqui com as músicas. Mas eu tinha que fazer isso, porque a Ana Ju me pediu, e se a Ana Ju falou que ela vai ver o vídeo, então uma pessoa vai ver o vídeo. Então é isso que importa. Também tem um detalhe interessante sobre esse álbum. Ele tem algumas músicas a mais, que é a versão original, que são as músicas do The Vault, que é como se fosse o cofre. A Taylor, ela é uma compositora incrível e ela compõe muito, assim, uma quantidade muito grande. Mesmo quando ela lança um álbum com 16 músicas, ainda tem muitas músicas que não passaram pela versão final do álbum. Então, algumas dessas músicas, seis, ela colocou nessa versão aqui. Além de algumas músicas que faziam parte de trilhas sonoras de algum outro filme ou alguma outra coisa que não entrou pro álbum no final das contas. O que acontece é que esse álbum tem 26 músicas, gente, é 1h40. Então, talvez esse vídeo fique um pouco grande. Como vocês podem ver, eu estou com essa blusa, que é uma versão cos-pobre da blusa da Taylor no clipe You Belong With Me, que foi uma das músicas mais famosas, um dos singles desse álbum. E eu fiz ela com caneta permanente, então toda vez que eu lavo ela mancha, já tá bem desbotado. Tá meio parecendo um pano de chão? Sim, só que hoje eu precisei vestir ela, por momentos de sim, precisei. Então vamos começar. Dá pra perceber várias mudanças já. Eu vou tentar falar depois, quando a música acabar, de cada música. Eu amo essa música. Os vocais que ela colocou. Os vocais nesse refrão. A voz dela é tão linda. Nossa, mas a voz dela tá muito limpa. Essa música é muito importante pra mim. Eu comecei a ouvir as músicas da Taylor, eu tinha 11 anos. Então faz 10 anos que eu sou fã, que eu acompanho, que eu compro os álbuns, que eu escuto as músicas. Então essas músicas têm um significado muito importante pra mim. Eu cresci ouvindo elas, a minha adolescência, pré-adolescência e adolescência inteira ouvindo essas músicas. Então é uma carga afetiva muito forte. Mas essa aqui é covardia. Eu acho que, por ser um álbum gravado em 2021, ele tem uma qualidade sonora muito melhor que o álbum original. A voz dela é mais limpa, os instrumentos. Eu não entendo dessas coisas, mas eu acredito que isso seja uma razão. Quando você escuta o álbum original, não é que tem um chiado, mas não é tão limpo assim o som dos instrumentos. A voz dela não é tão limpo. Então, eu acho que isso deixa muito mais gostoso de ouvir, assim, sabe? Os backing vocals. Essa ponte acaba comigo. Oh.
final, gente. Esse nada. Take a deep breath, girl. Bom, ela lançou a versão de Love Story antes, né, como se fosse um single, e também de All Over Me, únicas músicas que eu tinha ouvido, né, antes de agora. E Love Story foi, cara, foi uma das primeiras músicas que bombaram dela. Então vamos lá. Mas essa versão ficou assim tão superior, gente, mas tão... Mas a voz dela é tão... tá tão linda, gente, nessa gravação, que dá vontade de ficar assim, sabe? Tipo, a voz dela cura todas as doenças. Todas. Gente, eu amo Rei Stephen. Eu amo Rei Stephen. Ai, já morri, já. Só com esse... Cala a boca, Clara, escuta. Não é possível, não é possível. É um anjo cantando. É um anjo que desceu do céu pra cantar. Backing vocals. Ai, meu Deus, ela fazendo um... Agora, agora. Nossa Senhora. Fazendo Nossa, gente, realmente aquela esse é o meu novo despertador. Essa risada dela na ponte é nova cura pra minha pele, deixa minha pele mais brilhante. Eu acabei de rejuvenescer 5 anos. Eu acabei de ter 5 anos da minha vida devolvidos para mim. Agora é White Horse, então eu diria pra eu me preparar, mas não tem muito como. O piano. Nossa. Eu vou só continuando, senão... Agora, You Belong With Me. É, isso aqui é um hino, né? É um hino de uma geração inteira de gays. A voz dela tá tão linda. O espírito começa a tomar conta do meu corpo. Gente, esse... Eu tô bem. Eu também, pode voltar, pode... Gente, o Me, do You Belong With Me, no refrão, e o See, do...
tá incrível. E os backing vocals ficou muito bom, gente. Mas tá tão superior que assim, nossa senhora. Agora é a música Brief com a Colby Kaolat. E eu tô um pouco nervosa. Que essa aqui é pauleira. Ouvir essa aqui, levar uma paulada na sua cabeça é a mesma coisa. Que parece que a Colby gravou de novo essa música junto com a Taylor. Então os vocais da Colby aqui também são novos. Essa ponte. Essa música é tão linda, gente. Mas assim, muito linda. Não foi dessa vez que a Taylor deixou a Colby cantar. Agora é Tell Me Why. Mas, gente, olha só. Dá pra sentir, dá pra olhar e ver uma fazendo, uma vaca pastando. Parece que eu tô num show de rock. Eu juro que parece que uma coisa toma conta de mim, gente. Eu não consigo, não consigo. Mas aqui ela matou o macho com muita bondade. As letras dessas músicas, gente. Gente, essa mulher, ela tinha o quê? Ela tinha 18 anos, ela escrevendo essas coisas. Vocês imaginam, né? Os vocais dela estão muito lindos. Eu não vou parar de falar isso, porque é a verdade. Aqui a gente trabalha com a verdade. E vamos pra You're Not Sorry, né? Mais um enterro. Mas... Nossa. Mas os oh no dela, assim... Sabe? E na minha cabeça eu escuto essa música e já vem junto com It's Too Late to Apologize. Porque na Speak Now World Tour, no DVD da Speak Now World Tour, ela faz o mashup dessas duas músicas. Ao mesmo tempo que ela canta You're Not Sorry, ela canta Apologize. E aí, isso na minha cabeça ficou. Não, volta, gente. Agora eu vou ter que voltar. Vocês viram isso? Eu ouvi isso. Ela que esses... Oh, oh, no. Vocês acham que isso faz bem pra minha saúde? Eu amo que todas as músicas desse álbum têm tipo 4 minutos. Não trabalhamos com menos que 4 minutos aqui. Essa não é também uma das minhas super favoritas, porque eu sempre achei ela muito triste, mas assim, eu acabo me emocionando às vezes até em outras músicas que são menos tristes. Eu tentava não ouvir muito ela pra eu não ficar muito triste. E agora, The Way I Loved You. Essa é uma das minhas favoritas. Se vou aguentar muito tempo, ainda estamos na música 10.
Ok, agora vamos para Forever and Always, que também é uma das minhas favoritas. E depois tem a versão em piano de Forever and Always. E aí. Aí. Eu não vou estar pronta de verdade. Eu preciso calar a boca e escutar. É pra escutar, não é pra dublar, não. Tem um instrumento novo nesse arranjo. Tem um instrumento novo nesse arranjo. É um negócio que fica. Eu não sei se é violino, se é o caralho, mas tem um instrumento novo nesse arranjo. E ficou incrível. Agora ela vai fazer um yeah! Nossa, gente, esse arranjo é tão superior ao original, mas tão superior. Eu vou tirar essa presilha. Fica sem. Não tem maturidade pra usar a presilha? Então não usa. Calma que eu vou voltar, que agora ela vai lançar o agudo. Não sei, na verdade, se isso é um agudo, né? Mas ela fez esse negócio aí. Essa aqui foi especial pro Rick, porque ele adora essas dancinhas de TikTok. Agora, The Best Day. Essa música pega num lugar sensível, principalmente por causa da mãe da Taylor, que ela não tem passado por momentos fáceis, enfim. Vamos esperar que esse não seja um segundo enterro no dia de hoje. Bom dia, o sol nasceu na fazendinha. Já deu, né? Por hoje, eu acho que já deu. Gente, a voz dela tá tão linda. Parece um anjo. Tópico sensível. Vamos logo. Change. Saímos do enterro para um show de rock. Essa é a música do Aleluia Senhor, gente. Esse é o louvor. Assim, essas próximas músicas aqui, e Superstar, The Other Side of the Door, eu não ouço muito, então eu não sei elas de cor. Então, eu fico assim. Nossa, aqui ela segurou o fôlego, hein? Eu acho incrível o quanto que, assim, mesmo que a voz dela mudou, e eu acredito que a voz dela evoluiu, ela ainda usa um tom de voz que combina muito com a musicalidade desse álbum. Bem diferente dos álbuns recentes que ela gravou, ela usa um tom de voz diferente aqui. Eu acho que ela tenta trazer essa versão nova dela, mas que ainda se encaixa na musicalidade desse álbum. E isso, assim, sensacional, sabe? Eu não sei se deu pra entender o que eu quis dizer. Eu não sei, não entendo muito dessas coisas de música, mas dá pra perceber isso, eu acho. Vamos continuar, gente. Agora, Jump and Fall. Ela faz umas mudanças que pode parecer que não faz muita diferença, mas faz, gente. Dá pra perceber muito como ela era uma menina muito apaixonada e sonhadora, gente. Porque pra escrever uma coisa dessa daqui, isso me dá um... O yeah, final. Você limpa os seus ouvidos quando você escuta essa música. E vamos para Untouchable. Eu já fico meio preocupada com a minha saúde já. Untouchable, like a distant diamond.
Essa música é perfeita. Ficou perfeito. Ficou perfeito. Qualquer coisa assim, bem básica que ela fizer, eu vou achar perfeito. Eu vou falar meus parabéns. Bom, aqui ela me matou, né? E agora, como se eu já não estivesse assim, debilitada, vamos para Forever Noise, a versão em piano. Eu tô meio sem, sabe, esse tom mais baixo da voz dela, mais grave. Mas isso aqui tá impecável. Tá impecável, eu acho. Eu gosto desse jeito que ela tá cantando essa música, que é bem diferente da versão original, porque ela canta desse jeito que parece que ela tá falando, sabe? E com esse tom mais baixo. Gente, isso aqui ficou... Na moral, isso aqui é perfeição. São coisas muito similares. Silence. Ela acha que ela tem direito de fazer esse tipo de coisa. Não, calma, volta. Nossa, gente, esses vocais estão tudo. Ela cantou o primeiro refrão nesse tom. O que que eu sinto? Que é como se eu estivesse escutando essa música pela primeira... Isso aqui funciona mais que 5G. E a voz dela tá tipo um veludo aqui. Massagem no seu cérebro. Olha isso aqui. Tem esse violino na versão original, no último refrão? Eu acho que não. Parece que ela não faz esforço nenhum, né? Parece que é fácil, assim. Até agora, essa foi a música que eu mais gostei. Gente, essa versão ficou muito superior. E eu tenho quase certeza que aqui não tem aquele violino na versão original. Eu vou tirar a limpo. Olha a voz dela de criança, sabe? Comparado com o tom grave que ela usou agora nessa outra versão, ficou muito espetacular. Não, não tenho violino. Eu vou até ouvir de novo. Ficou superior! Ninguém está acima dela, só Deus. Mas abaixo dela estão muitos. Essas três próximas músicas são as que eu menos escuto do Fearless, que é Coming With The Rain, que é Superstar e The Other Side Of The Door. Eu realmente não escuto muito essas músicas, eu escuto muito mais as outras, muito. Eu nem lembro da letra dessas músicas direito, então assim, talvez essa parte fique meio esquisita, mas vocês vão superar, né? Gente, o refresco. Eu não lembrava dessa música ser tão boa. Mas assim, instrumentos de corda e Taylor Swift são coisas que se dão bem por natureza. E uma gaita também, assim, no final. Essa garota, ela nasceu dentro do country como artista por um motivo. E o motivo é que a voz dela combina muito com esse gênero musical, muito. Iha! Iha! Já estou... Sertaneja. Olha. A
Agora vamos pra Superstar. Eu acho que é assim, gente. Até os fãs fazem um bullying com Superstar. Então, eu realmente não conheço muito bem essa música, mas vamos lá. Aparentemente, essa mulher fez mágica com essa regravação. Ah lá, já começou melhor essa música, já que essa música, a versão original dela começa parecendo um negócio muito louco. Já começou superior o arranjo já. Ela nos dá tudo por muito pouco. Esse tum-tum é de um triângulo? Não lembro disso na outra música, na outra versão da música. Esses toques que dão uma coisa mágica, sabe? Eu já tô começando a falar coisas aqui meio sem sentido, mas é que hoje eu tô funcionando só com metade dos meus neurônios. Pensando que nessa época que a Taylor escreveu Fearless, ela tinha ido uma ideia muito diferente do que é a fama, né? E a gente vê com muita clareza, assim, a gente pega o Fearless e pega as composições do Red, o quanto a concepção sobre fama dela mudou conforme ela foi levando as pancadas de ser uma pessoa famosa, né? O lado ruim. É muito doloroso ouvir essas músicas de certa forma e pensar nisso, sabe? Depois pegar um The Lucky One. Agora vamos pra The Other Side of the Door. Isso aqui é banjo, né? O que eu falei sobre essa mulher, sobre a voz dela ser perfeita pro country, reforçando aqui. A gente para pra prestar atenção na letra. Eu não me lembrava dessa música ser tão boa. Agora, eu tô muito ansiosa pra ver essa próxima, que é Today Was a Fairy Tale, que é a música que a Taylor compôs pra aquele filme que ela participou do Dia dos Namorados. E essa música é uma gracinha. Mas a voz da Taylor na versão original dessa música tá super menininha. Então eu quero muito ver o que ela fez nessa música aqui, porque eu adoro essa música. Sim, ela está cantando com um tom de voz bem mais baixo. E tá muito lindo. Absolutamente tudo! Nossa, eu amei. É agora, eu quero ver quando ela começa a cantar bem baixinho. Gente, estou dando risadinhas como se eu tivesse 10 anos. Me deixam assim fora de mim. Agora chegamos à parte das músicas do The Vault, que são as 6 músicas inéditas. E eu já ouvi as 2 primeiras que a gente vai ouvir agora, que é You All Over Me e Mr. Perfectly Fine. Embora eu só tenha ouvido Mr. Perfectly Fine uma vez. E eu gostei muito de You All Over Me. E esse começo que parece o começo de Peace. E esse parece o começo de Betty. Foi o Aaron Dessner que produziu essa música, né? Foi. Reminds me of you. Essa é muito boa, gente. Se você prestar muita atenção, você sai dessa música direto pro seu enterro. E agora o Mr. Perfectly Fine, que é uma música mais animadinha, assim. É bom, né? Pra dar um equilíbrio. Eu acho esse álbum muito bem equilibrado nesse quesito. Tem músicas muito tristes, mas também tem músicas que você quer gritar e pular. Eu adoro como que ela faz, tipo, hey, olha, tu gostou. Joey Jonas, você traumatizou essa mulher. Essa música é tão Fearless, sabe? Óbvio, né? Claro, foi escrita naquela época, eu tô achando, né?
Nossa, mas aquela enterrou esse macho, hein? Não, mas aqui ela subiu em cima do túmulo do macho. Eu acho engraçado que a energia dessa música é tipo: eu quero te matar. A bicha é engraçada, ela tem uma ironia. Nossa, eu tô bem. É que eu não tinha estado atenção na letra dessa música ainda, então é como se eu tivesse ouvido pela primeira vez. Ah, eu adorei essa música, gente. Agora eu estou um pouco nervosa, porque essas últimas 4 músicas eu não ouvi ainda. Já vi que essa vai ser totalmente o contrário de rap. Nossa! Mas essa bicha sofria, hein? De quem que é esse vocal no fundo? Ah lá, produção do Aaron Dessner aqui dando as caras. Aqui, ó. Taylor, libera esse homem. Ele não aguenta mais trabalhar. Solta esse homem do cativeiro. Gente, o que que foi isso aqui? Meu coração ficou até disparado. Posso ouvir de novo? Isso aqui é uma obra-prima do Count. Muito, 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 muito boa. Eu fiquei um pouco chateada. Sofri um pouco, mas eu vou prosseguir, porque o sol já está se pondo e eu já tô com uma luz horrível aqui, inclusive. E vamos fingir que essa iluminação aqui é o sol. Vamos para as últimas 3 músicas. Agora essa música é junto com esse tal de Keith Urban, que eu sinceramente não conheço. Pelo que eu vi no Twitter, o pessoal gostou muito dessa e da próxima. Já começa de um jeito meio diferente, sim. Vocês estão ouvindo isso? É o som do meu tombo se aproximando. Esses 30 segundos eu já amei a música. Eu não consigo nem imaginar o que será de mim nos próximos 3 minutos. Gente, é incrível, mas dá pra saber certinho que essa música foi produzida pelo Jack Antonoff. Só por essa ponte. Deixa eu ver aqui nos créditos. Eu ouvi tanto essa música no repeat. Sabe esses que fica assim no fundo? Isso é coisa do Jack Antonoff. O negócio começa a ficar mais etéreo, assim, uns assim no fundo. Tem mão de Jack Antonoff. Achei que o macho ia ficar só de backing vocal, mas é um dueto, pelo visto. Por que que não tem dueto com as mulheres? Ele está cantando o refrão. Isso foi uma gaita. Essa música poderia facilmente ser um dueto do Troy e da Gabriela num High School Musical versão country. Os vocais no fundo, Jack Antonoff, você não se segura mesmo com os vocais no fundo. Nossa, essa aqui no karaokê, depois de uma garrafa de chapinha. E vamos pra penúltima música, Don't You. I didn't need to stare.
E suco de corno. I'm sure she'll make you happy. Ah lá. E aí no fundo, Jack Antonoff. O sabor do Jack Antonoff no Fearless é um sabor assim, muito saboroso. Jack Antonoff! Eu não vou aguentar mais muito tempo. Gente, essa flauta, isso é uma flauta, né? Vamos pela última música. Bye Bye Baby. Bem estilo Fearlessão, assim, uma sofrência. Sim, essa música ela vem bem despretensiosa, você acha que não vai dar nada, né? No fundo, ó, ó, eu estou ligada, Jack. Aqui ela regaçou. O Jack! Os vocais do Jack no fundo. Sabe aquelas músicas que você fica assim? E o fato dela deixar essa música por último. Bom, gente, eu não sei nem o que dizer direito, é. Gostei muito, achei incrível. É. Ela realmente fez isso. As músicas novas estão muito boas. Com certeza a minha favorita foi We Were Happy. Porque assim, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clique em gostei. O meu cérebro não tá funcionando mais, já ficou escuro. Já estamos numa situação de calamidade aqui. Comecei o vídeo assim. Estou terminando o vídeo assim. Se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva. Se você viu esse vídeo até o fim, muito obrigada. Porque provavelmente vai dar uns 40 minutos. E é isso. Um beijo a toda a nação Swift. Se Deus não gosta dos Swifts, por que vencemos todos os dias? Um beijo e até a próxima.